serviço, dá um carô, né? Assim, o que a gente podia estar fazendo pra gente estar se refrescando? Nossa, Briti, na hora que me desse calorão, na hora que me desse fogo aqui dentro de mim, sabe o que eu gosto de fazer? Lavar os pratos. Não, Briti, não. A gente estamos sozinho. O que tu sente? Fome. Não tem uma linguiça toscana daquela retela pra nós fritar. Ah, parou, né? Linguiça toscana, me dá você a tua linguiça toscana. Cara, entende as coisas. Eu te quero. Me faça morrer, hombre. Tu, periquito, e me, periquita. Entendeu? Entendi, viu, Briti? Agora eu entendi. Você tá assistindo muita novela da Thalia, viu? E por falar em novela, deixa eu ir embora que eu não posso perder uma novela das 7. É a 7ª vez que passa e eu vou assistir 7 vezes. Eu não acredito, Vício. Volta aqui, ó. Ô, Vício, se tu sair por essa porta agora, você pode esquecer a minha... Ele foi. Mas também deixa o teu problema, não. Porque eu já entendi que nesse mundo eu vim pra ser solteira. Já entendi isso. Eu vi isso na borra. Na borra do café? Não, na tua cara toda borrada. Amanhã, sinceramente, tu não vai me estragar meu dia, não, querida. Tu não vai estragar meu dia, cara, que hoje tem os bandidos que vêm aqui na comunidade pra fazer o campeonato. Tá, e eu vou me dar é bem. Tu lembra? No outro campeonato que teve a final, que eu consegui o quê? Eu fiquei com o Juvenal. Eu não sei se ele lembra, né? Que ele tava todo mamado, que ele esqueceu completamente. Pra te pegar tem que estar... Oh. Mãe, uma saudade que eu sinto daquela boca gerada. Menina daquele bafo gostoso de cerveja com os fiapinhos de carne. Que era a única coisa que ele tinha na boca, né? Porque os dentes se foram, foi na cevada. Ô, mãe, você gosta de vara dos outros, né? Vou só te lembrar um negocinho que o teu passado, ele te condena. O quê? Tu se lembra o que tu fez com aquele homenzinho, aliás... que tu pagou ele pra te pegar, um homenzinho de 0,5 metro de altura, o Zé Ananica? Claro que eu peguei. Esqueceu qual é o meu nome? Maria da Graça Xuxa Meneghel. Então eu sou a rainha do quê? Do rebaixinho. Década dos 80. Sou da Xuxa. Então, por favor, queridinha, me respeite enquanto sua mãe, tá? Que eu peguei o Naniquinho. Ele era da Bahia. O Naniquinho. Ó. O tamanho dele era esse, eu batia no meu peito, já ficava no meu mamilinho. Agora, quando ficava nu, aí tu viu o bananão da terra. Ai, mãe, você fala besteira demais. Ai, que ridículo, mãe, essa história. Olha aqui, tá ridícula essa roupa, hein? Isso aí eu vou ter que concordar com ela, Maico, tá feio mesmo. Olha, Briti, eu vou te ouvir, porque nesse quesito da beleza, você tem lugar de fala, né? Mas, poxa, família, vocês não me incentivam a nada, né? Fiquei sabendo que um dia eu vou dar a volta por cima, tá, suas ridículas? E eu vou me tornar uma grandíssima chefe de torcida. É patético eu ter que falar das minhas experiências de vida pra vocês, tá? A mamãe aqui, querida, eu já fui chefe de torcida. Ah, mãe. Eu trabalhei numa ocasião, rodei, cheguei a ficar tonta. Eu trabalhei numa ocasião... Até sentar pra ouvir. Senta. Senta. Eu fui chefe de torcida, assim, ó, porque eu trabalhei no Malavanderio. Eu e a Judite, mas quem era chefe? Eu. Então eu falava, Judite, torcida. Pingava as águas no amaciante. Ai, mãe, olha... Dorme com essa, joguei no teu colo, agora não, rebate. Não, vou dormir mesmo. Fica você falando com a minha nuca, porque minha cara cansou dessa história ridícula. Nossa, eu vou fazer meu nome, dá licença. Vai.